Fechou para o ataque, o Verdão, Robson fez a finta, mandou, rasteirinho, Bianchi, tabelou, Figueiredo invadiu a área, levou consigo a presença do Eric, perdeu o espaço, Figueiredo largou de calcanhar, Natanael cruzou, Bianchi, vai fazer! Olha o gol aí! Olha o gol aí! Gol do Verdão no Campeonato Paranaense no apagar das luzes na primeira etapa. 50 minutos a tabela pela direita. Ele começou a jogar agora como titular do Campeonato Paranaense. Meteu o gol contra o Galo Maringá fora de casa. Efeito surpresa, Matheus Bianchi. O cruzamento fechado, belíssima tabela pela direita. Bianchi, Messi. Mexe no placar da Transamérica, empata tudo, isso daí é Atletiba, meu camarada, estremece o gol do Pereira, sai do chão a torcida do Verdão, Matheus Bianchi mexe no placar da Transamérica, como se for um centroavante, um cruzamento, ele fechou, bateu o rasteirinho, o Bento se abaixou, e a bola entrou, tá tudo igual, Bianchi, é bola na rede, é buzinaço, Chevrolet Vale Sul. Terminou a primeira etapa e tá tudo igual, Nicolas França!